Salve, salve rapaziada, beleza? Como vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo e desta vez estamos de volta aqui no nosso Fight Night Round 3, rapaziada. Estava com saudade de fazer esta série, então decidi baixar de novo. Faz muito tempo que eu não jogo. Decidi baixar de novo e gravar aqui para vocês, tá? Justamente para acostumar vocês com o que vem aí no futuro, tá? Quem sabe mais para frente, né, quando a gente conseguir um PC novo, a gente consegue aí, talvez esteja mais perto do que longe, né? A gente consiga aí alguns jogos diferentes, né? Um jogo que eu quero trazer muito para vocês aqui de boxe é o Undisputed, né? Ele saiu, só que ele não saiu nem craqueado, né? Então tem que comprar. E para comprar o jogo, né? Claro, eu preciso saber se ele vai rodar ou não. E como o Undisputed eu já sei que ele não roda, então eu não comprei o jogo, beleza? Então é isso, mano. Mas sem muita enrolação, fizemos, né? No último episódio nós fizemos a nossa primeira luta de profissional, né? Agora vamos ver aí. O profissional é bem diferente de amador, né? Vocês viram que foi muito difícil, mas vambora, mano. Bom, temos aqui o Owen Wolf, Oliver Queen. É, eu vou nesse Owen Wolf aqui que é o mais difícil, né? Vambora, mano. Lembrando que nós estamos jogando na dificuldade hard, né? A mais alta do jogo. Estamos evoluindo as coisas aqui muito de boa, né? Muito tranquilamente. Eu vou investir um pouco mais aqui em velocidade, mano. Beleza, ó, investimos aí em velocidade. Temos ali aquele team ali que é importante. Tem as partes ali de cut também é importante, né? Pra você, né, recuperar rápido do machucado, né? Tem um monte de coisa aí que é muito importante. A gente tem que evoluir tudo junto, né? Se eu ficar. Na outra carreira que eu fiz, eu foquei tudo em power, por exemplo. Deixei o cara com 99 de power ali. Não adianta muita coisa, não, tá? Realmente não adianta muita coisa. Não é como se eu desse dois socos no cara e o cara caísse. Não é assim que funciona. Mas é isso, mano. Vambora. Vambora, mano. Nossa luta aí contra o lobo, né? Wolf. Vambora. Ainda estamos lutando aí nas academias, né? Humilde, né? Humilde. Profissional, porém humilde, né? Humilde. Humilde. Mais pra frente nós vamos bater numa galera aí. Vambora, mano. É o Wolf, hein, mano? É o lobo. Vamos ver se o lobo é brabo mesmo. Toma, lobo. Beleza, lobo mau. Já tomou, hein? Ô, louco, toma. Nossa, levei uma pancada aqui, hein? Calma. Meu lutador é muito mais rápido que ele, né? Ô, esse counter que ele dá aí é embaçado, mano. Toma! O meu estilo é esse, né, mano? Jabiano aqui, mano. Eu não quero nem ver na hora que vai pegar uns caras muito apelão, mano. Se esses daqui que eu massacrei no Medium, na dificuldade média, pra vocês terem noção, eu cheguei a antes de pegar uns caras muito brabo, mesmo apelão, eu cheguei a fazer, acho que foi 30-0, uma coisa assim. 30 vitórias por nocaute, sabe? Tipo isso. Depois começou a ficar um pouco mais difícil. Toma. Aqui por enquanto, né? Um amasso. Beleza, toma. Oh, respeita a minha esquiva aí, malucão. Toma na orelha aí pra você ficar esperto. Toma. O negócio é você ficar batendo muito no corpo, né? Na cabeça normalmente os caras protegem. O negócio é descer a pancada no corpo. Às vezes o negócio também é fazer isso aqui que eu fiz. Você ficar defendendo e esperar ele bater. Na hora que ele bater, ele dá um counter, né? Eu não lembro como é que faz o counter. É que o meu estilo de luta é esse aqui, velho. É que tem uns caras que se você levar dois socos, você já vai cair, né? Esse é o problema. Mais pra frente vocês vão ver. O nível de apelação desse jogo aqui é um nível absurdo, cara. Eu não consegui ser campeão no médio, pra vocês terem noção. É que quando eu vou gravar, eu jogo um pouco. Não que eu jogo um pouco mais sério, mas jogo um pouco mais inspirado, né? Opa! Toma na orelha. Por enquanto, aqui um passeio, né, mano?
Ó, só faltou nocautear aqui. Não vai aguentar, não. Nesse ritmo aí. Nesse ritmo aí, ô Lobo Mal. Se lascou, Lobo Mal. O Lobo Mal aqui sou eu. Vamos ver se ele vai levantar depois dessa pancada aí que ele levou, né, mano? 2, 3, 4, 5, levantou. 7, 8. Ó só que pancada, ó. Toma. Round nosso, né? 10-8. You're doing me proud out there, man. Boy, you too fast for this fighter, baby. Bom, você tá muito rápido, né, nesse round. Ele não tá nem vindo de onde é que tá vindo o soco. Continua desse jeito aí que nós vamos ganhar. Ó, não se preocupa com esse round, não. Nesse round ele te bateu bastante, mas ainda tem um segundo pra ele te bater um pouquinho mais, entendeu? Então continua fazendo exatamente o que você tá fazendo. Vai com a cara que ele vai com a mão. Vambora, mano. Já recuperei o fôlego aqui. Toma, Lobo Mal. Nossa, que pancada. Toma. Calma. Toma. Ai, levei. Great punching, nice 1-2 combo. Toma. The giant moves forward behind that jab. Rapaziada, eu falo pra vocês, às vezes é, pode não ser tão divertido se assistir às vezes um jogo de boxe assim, mas joguem, tá? Joguem. Eu quero trazer esse conteúdo pra vocês jogarem, tá ligado? Joguem. Vocês vão ver, é viciante isso aqui, cara. Eu cheguei papo de fazer 30 lutas no dia, sabe? Já uma vez, já fiz uma vez. Joguei tipo assim, 12 horas seguidas. Vocês veem que não tá tendo vídeo no canal, é que eu tô jogando alguma coisa que eu tô viciado, é assim que funciona. Aí depois eu trago conteúdo. Opa! Calma! Toma! Ai! Toma, Lobo Mal! Beleza! Esse aqui vai dormir, né, mano? Vai dormir uma vez, vai dormir de novo. Ó. Toma. Nossa, se esse gancho entra, ele tava morto. Queria pegar no contrapé dele, ele ia cair. Contrapé, né? No, de encontro. Calma. Cansei, dei uma cansadinha aqui, hein? Massa muscular pesa, né? Ui, toma! Nossa! Essa foi, hein? Toma! Ó. Essa aqui... Ai, meu Deus! Ele não atacou! Como ele não me atacou? Calma. Toma. Nossa. Ai. Nossa, tô defendendo tudo. Toma. Beleza, mais um. Você aí vai dormir, mano. Não é possível, velho. Não é possível. Uia. Mas entrou bem no... Bem no frontal, hein, velho. Olha. Era pra dormir, né, mano? Ó, tá descansando lá. Vamos ver se ele vai querer voltar pra apanhar um pouco mais. Já tocou o gongo. Mas não é possível, velho. O que eu vou ter que fazer pra nocautear esse maluco? Bom, respira aí, né? E volte pra lá e bate nele, né? Continua batendo nele. Não para de bater nele. Pode deixar, treinador, vou bater nele. Bom, foi um excelente round seu. Dessa vez você apanhou um pouquinho menos, mas continuou apanhando. Então vamos lá.
Continua assim. Vamos tentar fazer o seguinte. Fazer ele cansar de bater em você. Então vamos apanhar um pouco mais. Talvez se ele cansar de bater, você tenha chance de ganhar. Tá aí uma... Sábio, né? Um sábio, né? Isso é verdade, né? Ele tá certo. Se eu cansar de bater, ele ganha. Toma! Nossa! Eu preciso lembrar como é que faz os contra-golpes, mano. Esqueci. Porque você vê quando eu lanço um ataque, ele dá aquele contra-ataque. Ah, esse contra-ataque aqui, ó. Eu esqueci como é que faz, mano. Isso aqui é muito importante você saber fazer, sério. É muito importante, vocês não tem noção. Aí, ó, lembrei. Eu tenho que defender, é verdade. Vou defender certo, porque tem uns caras que se você não defender, você não consegue lutar. Ô, louco, calma lá, não tá dando certo essa estratégia não. Vou voltar pra minha estratégia aqui, eu quero saber. Eu não sou contra-golpeador. Ele vai ganhar esse round, hein. Esse round aqui tá perigoso, hein. Calma. Toma. Não entrou. Se entrasse um pouquinho mais forte. Calma. Entrou, hein? Mesmo que bateu na guarda, entrou, hein? Nossa! Esse golpe na costela é monstruoso, não. Toma! Mais um, hein? Mais um, hein? Quase, hein? Quase, hein? Tô cansado, cansei já. Toma! Ai! Então, beleza. Toma, vai, cai aí, vai. Beleza! Caiu de novo o Lobo Mal, hein? Pô, não é possível que ele vai levantar depois disso aí. Tem como levantar, velho. Apanhou muito. Acabou. Ah, não é possível, mano. O que, que eu vou ter que fazer pra nocautear esse maluco? Sorte dele que eu cansei, mano. Toma. Ah, errei. Eu cansei, mano. Olha lá, eu cansei. A estratégia do treinador dele deu certo. Gênio o treinador dele, né, mano? Estratégia rockball boa, mano. Vamos ver se vai dar certo mesmo. Calma que eu cansei legal aqui. Nossa, meu... Nossa, entrou, hein? Acertou, hein? Toma. Vai cair. Ah, não vai cair. Toma. Toma. Aê, caiu. Acabou. Vamos ver. Salvo pelo gongo, será? Acho que não, hein? Agora não levanta mais. Acabou, vai acabar. Que acabou, né? 4 knockdown? Não é possível, mano. Acabou. Vai, meu filho. Levanta, não. Dorme. Beleza! Beleza! O outro a gente venceu na decisão, né? E tá aí, meu primeiro nocaute como profissional, cara. Um monstro. Olha esses números aqui. São 6 rounds, né? 10-8, 10-8, 10-7, né, mano? Meu Deus do céu, que... Olha, acabamos com o Lobo Mal, né, mano? Olha esses números do que ele absorveu de golpe, velho. Bizarro. Ele absorveu 94 jabs, 121 cruzados, velho. Caramba, mano. Ele tomou 127 golpes na cabeça, 122 no corpo. Não tinha como esse maluco não dormir, mano. Não, cara, como é que ele aguentou, velho? Ele apanhou tanto, mano. Caramba, 127 golpes na cabeça, 122 golpes no corpo, mano. É louco. Bom, rapaziada, então é isso. Eu espero aí que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Amanhã eu trago mais vídeo desse pra vocês, beleza? No mesmo horário, marca aí. Vai ser os mesmos horários, tá? Todas as séries aí que eu estiver colocando no canal, vai ser sempre os mesmos horários.
Beleza? Então é isso. Se curtiu, por favor, deixa o like, se inscreva no canal, que é muito importante. E ativa o sino das notificações para não perder nenhum vídeo. Muito obrigado, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Valeu e falou! Tchau, tchau!